Achou que tinha acabado, né? Mas não, eu tenho mais dicas, truques e funções para mostrar agora no vídeo parte 3 do Redmi 10C. Então fica antenado para aprender coisa nova. E antes de mostrar aqui para vocês as funções do Redmi 10C, já quero te lembrar que temos links na descrição para caso você não tenha ainda adquirido o seu, você consegue comprar através dos links em fornecedores confiáveis por excelentes preços e ainda ajudando o canal a trazer novos conteúdos. Mas vamos lá, vamos de fato ver as funcionalidades que ainda não mostrei nos vídeos anteriores. Eu já quero aqui lhe mostrar uma coisa bem legal. Você está vendo que eu estou com o Wi-Fi aqui conectado, então eu estou com internet. E digamos que você queira, quando estiver aí talvez vendo a sua série na Netflix, vendo um vídeo ou um filme na Amazon Prime, você consiga saber o quanto de internet está sendo utilizado no seu celular. Quem sabe também para baixar um jogo, baixar algum arquivo, você consegue saber tudo agora com essa função que eu vou mostrar para você. Para isso você vem em configurações e procura por tela. Aqui dentro de tela, você rola até o final nessa opçãozinha aqui, ó, centro de controle e barra de status. Cliquei aqui nela e dentro aqui dela você vai ter várias opções presentes, mas se atente nessa daqui, ó, mostrar velocidade de conexão. Eu vou colocar aqui ela ativada e o que, que acontece? Olha só o que apareceu agora aqui para mim, essa opçãozinha que mostra a velocidade que eu vou estar utilizando a internet no momento. Vou fazer o seguinte aqui, vou abrir aqui uma música no YouTube para você perceber que já vai começar a modificar, está vendo? Vou colocar uma música aqui e olha só, a velocidade agora aqui já modificou, está sempre mudando. Já vou sair daqui novamente porque já deu para mostrar para você que ela de fato funciona. Agora eu quero mostrar para você também como você consegue fazer um ajuste de brilho. É possível você fazer de formas diferentes. A primeira é quando você rola para baixo, né? Que as notificações estão num formato diferente. Já expliquei em outros vídeos para vocês. E você mexe aqui no nível de brilho presente. Mas existe uma outra forma de você conseguir também fazer isso. Você vem aqui em configurações, procura na opção de tela. E aqui dentro de tela, essa opçãozinha bem aqui, ó, nível de brilho. E aqui nós temos duas coisas. Essa que eu já te mostrei, para você mexer manualmente no brilho do seu aparelho, mas você também tem a possibilidade de ativar esta função que é o brilho automático. Eliseu, como é que funciona esta funcionalidade? Com ela funciona da seguinte maneira. Quando você estiver com um ambiente com muita luminosidade, ele também acaba aumentando o brilho. Você teve aquela sensação quando está, por exemplo, num ambiente de dia, com um ambiente aberto, com o sol, você precisar colocar a mão para enxergar ali na tela? Pois é, isso acontece porque o celular, ele ainda não reconheceu que precisa de mais de brilho porque foi feito manualmente e com essa funcionalidade ativa, ele já iria aumentar o brilho para você. E da mesma forma, ao contrário, né? Se for à noite, ele irá diminuir a quantidade de brilho para você não ter um brilho muito forte nos seus olhos. Então, vale a pena deixar esta funcionalidade aqui ativa. Agora eu quero mostrar para você a possibilidade de você bloquear algum aplicativo que seja do seu agrado. Às vezes tem algum filho que mexa no seu aparelho que você não queira ou alguma outra pessoa. É possível você bloquear para não ter acesso. E para você fazer isso, você vem novamente aqui em configurações e procura pela opção Apps. Clicando aqui agora em Apps, nós temos várias informações aqui presentes, mas se foque nessa daqui, ó, bloqueio de apps. Agora eu vim para essa opção, eu vou colocar a senha que eu já cadastrei aqui no meu aparelho. Eu posso desbloquear pela impressão digital, que é uma outra coisa que eu já ensinei em outros vídeos de dicas e truques do Redmi 10C. Então, se você não viu outros vídeos, vai ter links na descrição, uma playlist completa para você saber todas as dicas e os truques que eu já trouxe até aqui no canal. Eu vou colocar aqui, por exemplo, digamos que eu vou pegar aqui o YouTube. Vou clicar aqui no YouTube. Agora, o YouTube, ele vai ser um aplicativo que vai ficar bloqueado. Apareceu até uma informação aqui para mim, se eu quero ocultar ele, vou tirar e vou colocar novamente, ó, apareceu aqui novamente de novo, eu vou vir aqui em configurações. Vou desbloquear com a minha digital e ó, ocultar o conteúdo das notificações, o que que vai acontecer? Além de eu bloquear o aparelho, se eu receber alguma notificação, digamos, aqui do YouTube, né, algum vídeo que lançou, algo assim do gênero, ele não irá aparecer mais para mim, porque eu bloqueei e ocultei as notificações, tá bem? Vou entrar agora, tentar entrar no YouTube e olha só o que acontece. Eu não consigo automaticamente, eu vou precisar desbloquear ele, vou desbloquear
através da minha impressão digital, nem assim vai deixar, por quê? Porque eu não cadastrei na conta Mi. Então, para eu conseguir fazer isso, eu vou precisar, primeiramente, me cadastrar na conta Mi e, assim, fazendo o login, ele vai aqui abrir para mim. Ou seja, eu preciso, quando eu quiser bloquear, já ter cadastrado bonitinho aqui no aparelho. Foi legal isso ter se mostrado para você saber que se você não cadastrar uma conta na Mi, você não irá conseguir, assim, realmente deixar essa funcionalidade de forma eficaz, né? Porque você vai bloquear o aplicativo e, de fato, não vai conseguir utilizar ele. Se você está gostando desses truques, você pelo menos tem que curtir o vídeo para mostrar isso, né? Então vai, curta o vídeo para ouvir a sua participação e também se inscreve no canal para fazer parte da família Compra Aprovada. Porque assim você não perde nenhum conteúdo novo que eu trago aqui, não somente ensinando a mexer nos aparelhos não, mas dando a minha opinião sincera sobre todos eles e assim ajudando a você a fazer uma compra inteligente. Faça parte dos nossos grupos de ofertas do WhatsApp e Telegram. Lá você encontra as melhores promoções do dia. Links na descrição. Agora eu quero mostrar para você como você também consegue desbloquear o aparelho através da sua face. Pois é, isso é possível aqui dentro do Redmi 10C. Eu mostrei, né, como desbloquear através da impressão digital em outro vídeo. E agora vamos ver o reconhecimento facial. Para isso você vem novamente aqui em configurações, procura pela opção de senhas e segurança. Aqui dentro temos várias funcionalidades, algumas eu já mostrei em outro vídeo, mas essa aqui que a gente precisa agora, desbloqueio facial. Vou colocar novamente a senha que eu cadastrei e olha só, ele já vai aqui mostrar para mim o que eu preciso fazer. O que eu vou precisar fazer? Deixar a câmera aqui frontal em direção ao meu rosto para que ele faça o reconhecimento. Eu vou aqui em iniciar, ele vai agora trazer aqui uma informação para mim em relação ao desbloqueio facial. Não é tão seguro porque possa ser ter pessoas que sejam um pouco parecido facialmente com você, né? Tem uma semelhança e o celular acabe achando que é você. Vou colocar agora aqui o aparelho, ele está em direção ao meu rosto para assim ele conseguir fazer o reconhecimento. Maravilha, já foi agora aqui adicionado, temos aqui o nome de rosto 1, vou deixar esse nome mesmo e vou vir em concluir. Vamos ver se está funcionando? Vou colocar em bloquear, vou apertar no botão mesmo, né, o botão de ligar o aparelho, a tela está bloqueada, vou colocar em direção agora aqui ao meu rosto e olha só o que aconteceu, agora ficou esse certinho. Quando aparece esse ícone de certo, significa que eu posso desbloquear o aparelho. Se eu não colocar em direção ao meu rosto, vai ficar sempre aparecendo isso daqui, ó. Não encontrou, como não encontrasse, acabou como estou um pouco agora perto, ele também conseguiu novamente reconhecer o meu rosto. Vou deixar agora um pouquinho mais para o outro lado, deixa eu mudar essa imagem para ficar um pouco mais fácil para você ver. E olha só, está sempre aqui movimentando porque não está reconhecendo aqui na minha face. Então é uma funcionalidade legal, cômoda para você, mas tenha em mente essa questão de ter pessoas parecidas contigo, podendo talvez desbloquear o aparelho. Agora eu quero mostrar para você também como você consegue organizar os aplicativos que aparecem aqui na tela inicial. É possível você deixar até os aplicativos, os ícones dele, maior ou menor, e eu te mostro agora como. Para você fazer isso, você segura em uma área que esteja vazia no seu aparelho, vem aqui nessa opçãozinha aqui, que é de configurações, e aqui dentro nós temos essa opção aqui, ó, layout da tela inicial. Através dessa funcionalidade, quando eu mudar aqui de 4x6 para 5x6, olha só a diferença que aconteceu. Perceba que agora os ícones eles ficaram menores do que era anteriormente. Vou voltar para outra que estava, que era o 4x6, e percebe que agora os ícones estão maiores. Mas Eliseu, o que de fato isso está sendo feito? Ele está fazendo o seguinte, 4x6 significa 4 colunas por 6 linhas. 5x6 vai significar 5 colunas, então por conta disso ele acaba ficando um pouco mais comprimido, né? Os aplicativos vão ficar menor, perceba que agora tem mais espaço aqui, mas continuamos com 6 linhas. E assim você consegue deixar os aplicativos menores aí no seu Redmi 10C. Agora eu quero mostrar para você como você consegue deixar esta áreazinha aqui, ó, de notificações mais visível. Isso é possível e eu vou te mostrar agora como é que você faz. Para isso você vem aqui novamente em configurações, aqui dentro você procura por tela. Dentro de tela nós temos a opção aqui de centro de controle e barra de status. Aqui dentro nós temos que procurar por essa opção aqui, ó, ocultar entalhe.
cliquei aqui nela e temos aqui duas funcionalidades apresentando. A não ocultar, que é que temos já de fábrica aqui dentro do Redmi 10C, e a ocultar sem mover a barra de status. Percebe que agora ficou tudo mais preto na parte superior. Vou tirar para você perceber e vou colocar novamente. Com isso, esse entalhe ele acaba preenchendo, né, todo ao redor. Você percebe que está agora bem mais uniforme a parte superior e a parte inferior que temos aqui da borda. E vai ficar um pouco mais fácil para você conseguir enxergar o horário, enxergar os ícones, né, presentes de funcionalidades. Mas eu vou deixar no formato normal, que já está dentro do meu agrado. Agora, uma outra coisa que é legal, que digamos que eu estou aqui com meus aplicativos em segundo plano e eu não quero que alguém veja o que está aparecendo nos outros aplicativos que eu tenho, como acontece aqui no YouTube, que você consegue perceber que não dá para enxergar o que de fato está aqui, está bem desfocado. É possível você fazer isso também aí no seu aparelho e eu vou lhe mostrar agora como você faz. Você vem aqui novamente em configurações e procura por tela inicial. Aqui dentro você vai encontrar essa funcionalidade bem aqui, ó, desfocar prévias de apps. Quando eu clico aqui nela, ela vai abrir aqui para mim todos os aplicativos que eu posso fazer esse desfoque, né, dessa prévia. E eu coloquei aqui o YouTube, vou colocar aqui, por exemplo, a calculadora. Coloquei a calculadora, vou abrir agora aqui a calculadora para você perceber que não vai aparecer realmente os números, né, que eu vou colocar aqui. Vou colocar um número qualquer. E tá aqui 630. Vou colocar em segundo plano e olha só, ele ficou agora totalmente bloqueado, realmente desfocado. Não é possível enxergar o que está aparecendo aqui. Agora está aparecendo aqui no YouTube, né? Mas você percebe que antes não era possível também. Vou voltar aqui, vou colocar aqui o YouTube também, que além de desfocado, ele não vai dar para aparecer nada, vai ficar mais forte do que estava antes. Deixa eu conseguir encontrar aqui o YouTube. Encontrei. E olha só como é que ele ficou, realmente bem bloqueado, não está dando para ver nada e você consegue aí fazer a mesma coisa no seu Redmi 10C. Uma outra coisa que é bem legal, que você tem a possibilidade, quando você vem aqui ver os aplicativos que estão em segundo plano, a possibilidade através aqui do X de apagar todos eles para assim você desocupar a memória, né? Não ficar sendo forçada através desses aplicativos que estão aqui abertos. E é possível, além disso, você saber o quanto de memória está sendo utilizado ou o quanto de memória está disponível. Aqui para mim está aparecendo, para você não vai, porque eu ativei uma funcionalidade que eu vou mostrar agora para você. Para isso, você vem aqui em configurações, para você conseguir fazer a mesma coisa que eu, vem em tela inicial e temos esta opçãozinha bem aqui, ó, mostrar status de memória. Se eu estiver desativado, como o seu está, olha só, não aparece nada, mas agora com ele ativado, eu sei exatamente o quanto de memória está disponível, que é esses 2 GB, e o quanto de memória nós temos presente aqui no aparelho. E se eu agora apagar, limpar tudo, vou voltar aqui, ele acabou ficando praticamente a mesma coisa. Nesses aplicativos, de fato, não eram aplicativos que forçavam muito aqui a memória do seu Redmi 10C, no caso aqui do meu, né? É, foi bastante coisa nova que você aprendeu aqui hoje. Então, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fiquem com Deus. Tchau, tchau.